Ti. Obrigada por acordar e poder ouvir a Tua palavra. A Tua palavra, ela não volta vazia, mas ela cumpre aquilo pelo qual o Senhor apraz. Aquilo pelo qual o Senhor tem prazer. Deus, que o Senhor realize em nós aquilo que vai gerar alegria ao Teu coração. Que hoje nós venhamos ser canal, Senhor, para o Teu amor fluir através de nós. Que nós possamos ser canal, Senhor, da Tua presença. Canal, Senhor, da Tua bondade. Nós consagramos a nossa vida a Ti. Consagramos o nosso ser, consagramos o nosso coração, consagramos tudo que temos a Ti, Deus. Realize em nós o Teu propósito, não o nosso. Nos ensina, Senhor, a fazermos alianças com propósitos, a não sermos movidos pelos nossos sentimentos, a não sermos movidos pelo nosso coração, mas sermos movidos pelo propósito que é eterno. Não para aquilo que é apenas terreno, mas aquilo que é eterno. Deus, levanta mulheres com propósitos. Mulheres de aliança. Mulheres de intimidade que fazem relacionamentos baseados nessa aliança que elas têm contigo. Senhor, fala conosco. Usa minha amiga, a pastora Cris. Renova as forças dela. Encha ela do Teu Espírito, Pai. Que haja um renovo do céu hoje sobre o seu, da cabeça aos pés. Que o óleo fresco esteja sobre ela. Que haja um fluir da Tua presença sobre a vida da pastora Cris. Eu Te peço a Tua graça. Toma a Belinha, Senhor, que não estava passando bem. Cura, Senhor, recupera a saúde dela em nome de Jesus. Toma a sua família e sua casa. Eu Te entrego em nome de Jesus. Amém. Amém? Glória a Deus porque você chegou. Glória a Deus porque você está aqui. E eu já vou ver se minha amiga já entrou. Mas se ela não entrou, eu quero compartilhar algumas coisas com você a respeito dessa palavra. Ela já entrou aqui. Mas eu já vou chamá-la. Mas eu queria compartilhar algo com você a respeito dessa palavra. Essa semana estamos falando no nosso quarto de guerra. Se você ainda não entrou no nosso grupo, nós temos o grupo devocional que é no WhatsApp, no Telegram. Então você só você clicar no link que está na minha bio e lá vai ter as duas opções. Você escolhe o que ficar melhor para você. E essa semana a gente está falando de algo que está queimando meu coração já faz alguns dias. Que é sobre termos alianças, não fazer network, né? O mundo coach, o mundo fala pra gente fazer networks, pra fazer conexões, pra fazer pontes. Mas o Senhor, Ele nos convida a fazermos alianças. E hoje, eu tenho certeza que Deus vai usar a pastora Cris, mas eu ontem estava, inclusive, conversando com ela no telefone, e o Senhor trouxe à minha memória a história do rei Ezequias. Porque quando o rei Ezequias, ele chorou ali, porque Deus tinha dito que seus dias na terra estavam findando, veio uma doença sobre ele, mas o Senhor usou o profeta e falou, olha, Deus te dá mais 15 anos de vida, Deus vai estender o seu tempo aqui na terra. E nesse tempo, ele recebe um rei em sua casa, né, em seu palácio, que ele era o rei de Israel, e ele inocentemente, e algo assim que Deus chama a atenção no meu coração é que a gente não pode agir nessa inocência. A gente não pode agir sem filtro. A gente não pode agir sem critério. A gente não pode agir sem discernimento do Espírito Santo. Sabe o que o rei Ezequias fez? Recebeu um rei. O rei da Babilônia. Naquele tempo, esse reinado não gerava nenhum tipo de ameaça, não gerava nenhum tipo de medo. Esse reinado, ele não gerava nenhum tipo de temor quanto inocência. E se a gente vai discorrendo as páginas da Bíblia, a gente vê quanta inocência. Por quê? Ezequias recebe o rei da Babilônia e leva o rei da Babilônia para a casa do tesouro. Leva o rei para mostrar toda a sua riqueza.
Leva o rei de outra nação para mostrar toda a sua grandeza, todos os seus tesouros, suas pedras preciosas. Leva ele para a intimidade e para a profundidade do povo. O rei Ezequias recebe o rei da Babilônia em sua casa e leva para a casa do tesouro. Sabe o que o Senhor está mostrando aqui? Nós não temos que levar para a casa do tesouro, nós não temos que levar para a nossa intimidade, nós não temos que levar para o nosso secreto qualquer pessoa. Nós precisamos discernir. E anos depois a gente conhece o que Babilônia gerou e fez com o povo de Israel. Saqueou a cidade, destruiu tudo que ela tinha. E inclusive, o mais importante, levou a Arca da Aliança. Foi a nação responsável por fazer sumir a Arca da Aliança, que era o bem mais precioso que o povo de Israel tinha. Então cuidado quando você abre as portas da casa do seu tesouro, da sua intimidade, para qualquer pessoa. Porque você não sabe anos à frente o que isso vai gerar. Não se mova sem critério. Não faça aliança sem critério. Não faça aliança se Deus não aprovar. Não deixe entrar na sua vida pessoas que Deus não autorizou. E levar para a sua vida muito sério. Então, que hoje o Senhor fale o seu coração. Estou chamando aqui minha amiga. E eu tenho certeza que o Senhor vai falar muito mais no seu coração a respeito desse tema. Então, aliança é algo muito poderoso. Aliança é algo muito sério. A gente não pode deixar entrar na sua intimidade, no seu casamento, qualquer pessoa. Cuidado com isso. Ah, mas é de Deus. Ah, mas quando ela falou, eu senti um arrepio. Seu critério é esse? Não. Vai pro joelho. A gente não pode ser movido por... sensações epidérmicas, emocionais. Se a gente olha a vida da sunamita, ela não olhou o profeta Eliseu e disse: vou construir para ele um quarto. Não, a Bíblia diz que ela andou com ele um tempo. Ela sentou à mesa com ele, ela caminhou com ele para entender quem ele era. E então assim ela virou para o seu marido e falou: eu vejo que ele é um santo homem de Deus. Eu vejo que ele é um santo homem de Deus. Então, a gente precisa ter muito cuidado quando a gente coloca na nossa casa, quando a gente abre a nossa intimidade, quando a gente faz uma aliança. E às vezes aquilo que vem como bênção, aquela pessoa está sendo bênção na minha vida, aquela pessoa vem, depois ela passa uma rasteira e a gente não sabe por quê. Porque a gente não orou antes, né, amiga? Cheguei. Amiga linda! Bom dia! Bom dia! E a Belinha, tá melhor? A Belinha, ela dormiu comigo, ela tá tossindo, tá? Olha, tava... quando a gente tava no telefone ontem, ela foi lá pra fora, correr sem jaqueta, de cabelo molhado, tava frio. Ficou tossindo. Sim. Tá linda de cílios! Linda! Amiga, deixa o Senhor te usar, tá em casa, você sabe. Amém. Amém. É engraçado que quando você falou comigo ontem, né? A gente tava falando sobre o tema de hoje da live. E você, aí você, né, perguntou pra mim, né, do que assunto eu iria falar. E eu tava na dúvida, né? E aí você falou comigo assim: fala sobre Ruth e Noemi, né? E há algum tempo atrás eu até fiz um texto sobre isso, sobre a fidelidade de Ruth com Noemi. Né? Eu amo essa história, amo tanto. E também, acho que é um mês atrás, vai fazer um mês que eu ministrei uma palavra muito forte numa conferência que eu fui pregar sobre Ruth e Noemi. E Deus tem falado muito ao meu coração a respeito. Você sabe que a gente tem conversado muito, e não é de hoje, não é sobre esse ano, mas há algum tempo a gente tem falado sobre alianças e sobre network. E esses dias atrás, quando eu me encontrei com uma grande amiga minha, a gente tava dentro do carro e a primeira coisa que ela falou comigo foi assim: olha, eu odeio essa palavra network. Eu odeio essa palavra network. Porque se tornou... Desculpa, meu filho tá se arrumando aqui para ir pra escola. Se tornou uma coisa comum dentro das igrejas. Se tornou uma coisa comum entre o povo de Deus fazer network para adquirir algo, para conquistar algo. Né? E
Sabe, quando você dá valor a essas coisas de network, você anula o poder que existe no, do Senhor na sua vida. Você transfere esse poder literalmente a pessoas. Quando você faz network, quando você aceita essa palavra network, quando você se move por esse interesse network, de falar assim, ó, eu vou fazer pra fulano, porque se eu fizer pra fulano vai fazer pra mim, eu vou fazer uma coisa aqui, eu vou chamar fulano aqui pra ir comigo, pra estar na minha igreja, porque se eu chamar fulano pra estar na minha igreja, eu sei que fulano vai me chamar pra estar na igreja dele. Eu sou pastora de igreja, né? Nós pastoreamos uma igreja há 14 anos aqui. E, literalmente, se você tá com o coração corrompido, você cai nessa zona muito rápido, Jen. Muito rápido. Você, literalmente, você cai porque as pessoas, elas querem... como diz um ditado aqui na América. I do for you and you do for me. Nossa. Eu faço pra você e você faz pra mim. Só que uma aliança não é sobre I do for you e you do for me. Se torna prazeroso você fazer para uma pessoa que você é aliançada, porque você sabe exatamente qual é o propósito da pessoa, né? Então, assim, quando você falou sobre isso, nós temos que ter cuidado não somente no altar do Senhor, essas alianças, mas na nossa vida, como você falou assim, olha, agora mesmo você estava ministrando aí, eu estava aqui arrumando as coisas na cozinha, eu estava escutando, o rei trouxe para dentro da casa dele algo que foi maldição para a vida dele, algo que foi maldição para o povo de Deus, né? Exato. Então, com uma aliança errada, um encaixe errado, numa hora errada, ela não vai trazer coisas boas, ela só vai trazer prejuízo. Prejuízo, né? Então, assim, a gente tem que ter muito cuidado, porque a internet é um campo de network. Porque muitas vezes você não caminha com a pessoa do lado, você só se comunica com a pessoa pela internet. Né? Você não tem aquele contato físico com a pessoa. Você, conheci fulano na internet. Eu sei, a internet une muitas pessoas, mas também distancia muitas pessoas que estão perto de você, né? A internet une pessoas, une propósito, é verdade, une, mas também distancia muitas coisas, porque você vai começar a girar em torno daquilo que está na moda, daquilo que é favorável, daquilo que está todo mundo fazendo. Não tem problema, todo mundo está fazendo isso. Você já escutou alguém falar isso? Está todo mundo fazendo assim. Já entrou numa rede social que estava todo mundo fazendo a mesma coisa. Você olha para um lado, olha para o outro, e literalmente você vê as pessoas fazendo a mesma coisa, né? Então, você já orou, né, Jennifer? Eu entrei aqui, já orou? Então, assim, nós vamos... Não, eu queria fazer uma oração. Eu queria fazer uma oração. Enquanto você tivesse... Antes de eu fazer essa oração, eu queria que você enviasse essa live. Você que tá aí, que é uma líder. Você que tá aí, que é uma pastora. Você que tá aí, que faz parte do ministério. Envie essa live para alguém. Você que tá aí, que tem muitas... que tem muitas amizades no meio cristão, envia que você vai descobrir hoje se exatamente a sua aliança tem um propósito ou se a aliança é um network. Vamos enviar para as pessoas, que eu tenho certeza que as pessoas vão ser abençoadas. Amém? Eu vou orar ao Senhor nessa manhã aqui. Aleluias. Pai de misericórdia, Pai de amor, Tu és o Deus que nos sustenta, Tu és o Deus que nos alimenta. Nessa manhã, Senhor Deus, queremos dar a Ti nossas primícias, as primeiras horas do dia, Senhor. Nós queremos a liberdade para Tu estar aqui conosco. Amém, Deus. Que Tu possa ir, Senhor Deus, na divisão da alma e do espírito, aonde ninguém vai. Que Tu possa falar, Senhor Deus, através da minha boca, da boca da Jennifer, aquilo que Tu queres, Senhor. Que nós possamos ser profetas nessa manhã da Tua palavra, Senhor. Que nossa palavra possa ir de confronto aos corações, trazendo mudança, trazendo, Senhor Deus, um novo tempo, Pai. Assim, Deus, nós Te pedimos, fica conosco. Aquelas pessoas que estão no trabalho agora, visita elas. Aquelas pessoas que se levantam, que estão indo para o trabalho agora, guardas com Teu sangue no trânsito. Aquelas que já estão em casa, na labuta do dia a dia, fazendo os seus afazeres, que Tu possa também visitar elas na cozinha, aonde elas estiverem, Senhor, em suas casas, ó Pai. Em nome do Senhor Jesus, ó Pai, visita as nossas vidas, ó Pai. Traz, ó Pai, aquilo que Tu precisa trazer aos nossos corações nessa manhã, Senhor. Porque só Tu podes, Senhor, só Tu podes. Em nome de Jesus, amém e amém. Aleluias. Então, eu vou ministrar sobre Ruth, como a gente estava falando ontem, né?
sobre a aliança de Ruth e de Noemi. O que é verdadeiramente uma aliança que nos traz propósito? O que verdadeiramente é uma aliança que nos traz, como que fala? Frutos de um propósito, frutos para chegar no nosso propósito. Porque toda aliança que é gerada no Senhor, ela traz frutos de um propósito. Eu vou contar uma coisa aqui para vocês, eu vou contar algo bem particular meu. E eu acabei assim, acabou vindo aqui na minha mente agora quando eu falei da aliança. Há 19, há 20 anos, vai fazer 20 anos que eu cheguei aqui nos Estados Unidos, há mais ou menos 19 anos atrás, 19 anos e 6 meses. Eu conheci alguém aqui nos Estados Unidos. E foi assim, foi à primeira vista. Eu conheci essa pessoa chamada Jana. E a gente se deu bem logo de primeira. A gente parecia que a gente já se conhecia há anos. Igual nós duas, né, amiga? Igual nós duas, Jenny. Igual nós duas. A A gente é gente se muito encontrou parecido. uma vez e foi suficiente. Foi suficiente. E aí, eu cheguei aqui nos Estados Unidos, eu morava numa cidade, eu me transferi para outra cidade. E assim que eu entrei na igreja, no primeiro dia que eu frequentei a igreja, eu conheci essa menina chamada Jana. E desde então a gente começou a ser amiga. A mãe dela tomou um amor muito grande por mim, me tratava como se fosse uma sobrinha. E a gente era muito ligada, muito ligada. E um dia, no congresso de jovens, a gente tava lá no meio do congresso e o pastor que estava ministrando chamou eu e ela. E nós fomos no altar. E fazia já uns 2 anos que nós éramos amigas. E o pastor virou e falou assim: "Olha, Deus fala comigo que a amizade de vocês é igual à de Jonatas e Davi. Vocês têm uma aliança muito forte e vocês vão entender essa aliança no futuro." Falou desse jeito para mim e para ela. Só que a gente era muito ligada. E aí depois, aí eu casei, ela começou a namorar com o esposo dela, que vinha ser esposo dela no dia do meu casamento. A gente engravidou. O meu filho mais velho é 6 meses mais velho do que o filho dela. A gente tentou ter os dois filhos que a gente teve juntas, para crescerem juntos, para a gente ter essa. Foi assim, era desse jeito, ó. Aí, da segunda gravidez, ela engravidou primeiro, eu demorei mais a engravidar. A filha dela nasceu um ano mais velho do que minha filha, do que a Bela. Só que assim, um menino eu tive. Ela teve. Aí depois eu tive uma menina. E assim, a gente era muito ligada, muito, muito, muito ligada. A gente conversava, a gente saía, a gente fazia tudo junto, a gente combinava as coisas. E de repente, em 2000, há 5 anos atrás, 5 anos atrás é 2015, né? 2015. Quando? 5 anos atrás. 2016, 17? Vai fazer 6 anos. 2016. 2015, não, 2015. Foi 2015 mesmo. Passou o ano, ela, né, a gente muito ligada. Ela era ministra de louvor na minha igreja, né? Ela exercia o ministério da liderança do louvor. O esposo dela pastor na nossa igreja. E de repente, ela vai viver o melhor momento da vida dela, que foi a conquista do esposo dela do Green Card, né? O esposo dela veio pelo México e ela era americana. E depois de muita luta, muito processo, ela conseguiu legalizar ele, né? E eles foram pro Brasil fazer essa entrevista do Green Card para ele pegar o Green Card. Quando ela estava lá no Brasil, ela me ligou e falou assim: "Olha, deixa eu te falar uma coisa. Eu tô preocupada." Eu disse: "O que foi? Você tá aí de férias?" Ela disse: "Eu senti um nódulo no meu seio." E aí aquilo veio como uma flecha no meu coração. E ela ia passar um mês aí no Brasil. Inclusive, ela tava no Rio de Janeiro. Ela tava em Valadares, foi pro Rio fazer a entrevista do Green Card. E ela voltou. No primeiro dia que ela voltou, ela me ligou e falou assim: "Olha, eu vou na minha médica. Você quer ir comigo?" Eu disse: "Eu não posso ir porque eu tô trabalhando. Mas vai e você me liga assim que você sair do médico." Então ela foi com a mãe dela e com o pai dela no médico. E aí quando chegou lá no médico, os médicos olharam no consultório e enviaram ela imediatamente para o hospital. Quando chegou no hospital, ela foi diagnosticada com câncer, grau 3.
E ela passou de junho até setembro do outro ano. Aliás, até novembro do outro ano, até novembro de 2016, lutando contra esse câncer. E passaram-se cinco, passaram lutando contra esse câncer. Ela fez mastopexia, tirou os seios e fez a radioterapia. Foi um processo muito dolorido. Então, em novembro, dia 23 de novembro de 2016, ela veio a óbito, a minha melhor amiga. E os anos se passaram. E a minha filha e a filha dela não viram essa nossa amizade. Porque quando ela faleceu, a Raquel, que a filha dela tinha 3 anos e a minha tinha um aninho, um ano. E a filha dela tinha 3 anos. Então, assim, é uma coisa que elas não viram a gente ser amigo. O meu filho, ele já viu a gente ser amiga, porque ele tinha 7 anos, e quando ela faleceu, então ele acompanhou, a gente fazia play, saía para brincar os dois filhos juntos. Eles eram para ser mais unidos do que as duas meninas. Só que os anos se passaram, e assim, e foi é algo surreal, é algo que você olha assim, você não acredita. E aí a minha filha e a filha dela, elas são tão amigas, que a forma como a Raquel trata a Bela é exatamente a mesma maneira que a Bela, que a Jana me tratava e que eu trato a Jana. Sem elas terem visto isto acontecer. Sem elas terem visto a nossa amizade desenvolver, sem elas terem presenciado, porque quando a Jana adoeceu, a Bela ia fazer 1 ano. God bless you. Have a good day, okay? I love you. Então, assim, a Bela ia fazer 1 ano quando ela faleceu. Então, assim, não existiu essa presença nessa aliança. Só que algo, quando é para ser no Senhor, ela passa de geração. Então, quando eu recebi aquela palavra no altar, Jen, que a minha aliança e a dela ia ser como a de Jonatas e Davi, eu olho para Bela, eu olho para Raquel e vejo literalmente o Senhor cumprindo uma palavra que ele falou, né? A Jana não tá mais aqui entre nós, tá descansando na glória. E só que o que eu vejo com a minha filha, a filha dela, é algo extraordinário. Elas são tão ligadas que eu consigo enxergar eu e a Jana quando era pequena. Eu não vivi com a Jana quando era pequena. Eu vivi a adolescência. Mas é a mesma característica, as mesmas coisas. Então, uma palavra profética que foi lançada há quase 20 anos atrás, eu vejo se cumprir na vida da minha filha. Eu vejo se cumprir na vida da minha filha por causa de uma aliança que tinha propósito. Quando eu passei uma época aqui nos Estados Unidos antes de se casar, muito doente. E a mãe da Jana cuidou muito de mim aqui. Eu morava sozinha, eu fui morar na casa dela. Eu fiquei muito, muito, muito doente. Então, assim, é desse tipo de aliança que eu quero falar para você. Alianças que vão perpetuar de geração em geração, que vão beneficiar geração em geração. Hoje eu vejo algo na minha filha que eu não vivi com a mãe dela. Hoje eu vejo a minha filha ter uma aliança a qual eu que fiz a aliança. Eu vejo minha filha ter uma amizade a qual a aliança pertenceu a mim, sabe? Então, assim, o que eu quero dizer para você é que a aliança, ela não é por ciclos. A aliança, ela não vem quando você está bem. A aliança não vem quando as coisas estão boas. A aliança não é por causa que ela vai fazer alguma coisa por você. A aliança, ela perpetua de geração em geração. Ela ultrapassa a geração. Quando você tem uma aliança de propósito com alguém, diante do Senhor, eu nunca sabia em nenhum, olha, nenhum dos meus pensamentos veio que um dia a minha amiga ia falecer. Nunca eu pensei que eu ia perder a minha amiga no auge da sua melhor fase, com 33 anos de idade, vivendo um sonho. Né? Assim, foi é algo que Um até filho hoje pequeno também, né, amiga? mexe comigo até hoje, Jen. Sim. Isso mexe comigo muito. E não só comigo, mas porque ela era filha única. A mãe dela perdeu 5 filhos e só ela sobreviveu. Então, assim,
é uma coisa que mexe muito comigo, mexe com muitas pessoas, porque foi uma morte muito brusca, muito de repente. Ela só tinha 33 anos de idade, com uma filha de 2 anos e um filho de 7 anos, sabe? Uma menina que tinha um futuro brilhante pela frente. Mas o que eu quero dizer para você é que as alianças, elas perpetuam. Elas beneficiam a sua geração. Elas beneficiam outras pessoas. Quando é network, não. O valor é só para você. O interesse é só seu. As coisas são só sua de valor. E eu queria ler aqui. Ruth, capítulo 1, que fala assim. Verso 3. E morreu Elimeleque, marido de Noemi, e ficou com ela, com seus dois filhos, os quais tomaram para si mulheres de Moabe. O nome de uma era Orfa e o nome da outra era Rute. E morreram também os dois, Malon e Quelion, ficando assim desamparada a mulher dos seus dois filhos e do seu marido. Então se levantou com suas noras e retornou dos campos de Moabe, porque ouviu no campo de Moabe que o Senhor tinha visitado o seu povo para lhe trazer pão. Saiu, pois, do lugar onde tinha estado, e com ela as suas duas noras, e começaram a caminhar, retornando para a terra de Judá. E Noemi disse às suas duas noras: ide, voltai para para a casa da sua mãe. O Senhor use de misericórdia para convosco, como usaste para vós os mortos comigo. E que o Senhor lhe conceda que aches descanso, cada um em casa do seu marido. E beijando ela, elas voltaram à sua voz e choraram. E disseram: certamente nós voltaremos contigo a teu povo. Noemi respondeu: voltai, minhas filhas. Por que motivo terias que ir de comigo? Tenho eu ainda filhos no ventre que possam ser seus maridos? Voltai, minhas filhas, e ides embora. Eu já sou velha para ter outra vez marido. Embora disse isso, esperança tenho. E a esta noite tivesse um varão e ainda desse à luz a filhos, vós vos esperareis até que viesse a ser grandes. Ficarieis vós sem casar por amor a eles? Não, minhas filhas, por a maior amargura tenho eu do que a vós mesma, pois a mão do Senhor se descarregou contra mim. Mas elas levantaram outra vez a sua voz e choraram. E Orfa beijou a sua sogra, mas Rute ficou com ela. E ela disse: eis que tua cunhada voltou para o seu povo e os seus deuses. Volta também tu atrás dela. Rute respondeu: não me rogues que te deixe e que não venha seguir-te, porque por onde quer que tu fores, irei eu. E por onde quer que viveres, viverei eu. O teu povo é o meu povo. O teu Deus é o meu Deus. Aonde morreres, morrerei eu ali. Serei sepultada, assim me faça o Senhor, o tanto que só a morte fará separar você de mim. Olha que coisa interessante. Que só a morte fará separar entre mim e a ti. Olha que aliança profunda. O que eu vejo aqui, Jennifer? Eu vejo aqui o cenário de três mulheres. Três mulheres que estavam vivendo a mesma dor. O luto. Estavam vivendo do luto. Mas o que uniu essas mulheres não foram o luto. O que uniu essas mulheres foi o relacionamento que elas criaram entre famílias, né? Elas eram noras, né? De Noemi, né? E o mais interessante é que Elimeleque tinha pegado sua família e tinha ido para Moabe, porque Israel estava passando por um tempo difícil. Então eles foram procurar pão em Moabe, porque souberam que Moabe estava sendo bom para eles. E estava tendo pão lá, estava tendo trigo, estava tendo colheitas boas. Só que chegou lá, os filhos de Elimeleque casaram com duas moabitas, que tinham costumes diferentes, que tinham tradições diferentes, que adoravam outros deuses, que vinham de uma cultura totalmente diferente.
Só que quando elas, naquela época, quando se casavam, elas traziam para viver todo mundo dentro da casa do esposo, né? Então elas moravam ali juntas, numa mesma casa. E aproveitando isso, Noemi apresentou o Deus de Israel para essas duas mulheres. Noemi apresentou o Deus de Israel para elas, apresentou as crenças de Israel, do povo israelita para essas duas mulheres. Só que chegou um dia que a tristeza, que o luto bateu na porta da casa de Noemi. Primeiro ela perde o seu marido, depois ela perde os seus dois filhos, ou seja, fica completamente devastada. E sabe o que é que acontece? Você vê o que é network, é que quando os interesses acabam, as pessoas vão embora. Quando aquilo que você quer conquistar acaba na vida do outro, a outra pessoa vai o quê? Vai embora. Quando você não tem mais nada para oferecer, o network te abandona. O network te deixa. Eita. Quando você não tem benefícios para oferecer para outra pessoa, você não, a outra pessoa nem lembra mais que você existe, não liga mais para você, não te procura mais, não chama mais você para fazer nada, porque os interesses que ela, aquilo que ela podia sugar de você, ela já sugou. Aquilo que tinha, o tempo de bonança no relacionamento de vocês era para apenas um benefício, era apenas para uma temporada. Então, quando a tristeza bate na vida de Noemi, e Noemi ela fica tão amarga que quando ela volta, quando ela se levanta e ela volta para Belém, ela diz: não me chame de Noemi, me chame de Mara, porque eu sou uma mulher amarga. A mão do Senhor pesou sobre a minha casa. Ela declara quão amarga ela tá, quão triste ela tá, Jen. Quão aflita ela tá. Na crise de identidade que ela tem. Ela tem uma crise de identidade porque ela vê o quê? Ela vê o seu... Trocar o nome. Olha pra você ver. Trocar o nome. Só que eu vou falar uma coisa pra você. Ela tava amarga. Ela tava... Eu acredito que esse processo dela de amargura até fez ela querer a morte junto com o marido e com os filhos. Por essas crises de identidade que as pessoas têm, elas fazem isso com a gente. Elas fazem isso. Rapaz, eu já passei por um momento da minha vida de realmente perguntar quem verdadeiramente eu sou diante de Deus pelas lutas que eu estava enfrentando, pela dor. Quem nunca? O problema é que a gente fala de coisas que são verdadeiras como se elas fossem apenas para as pessoas fracas. Mas os vales mais profundos não são apenas para as pessoas fracas. A verdade são para as pessoas fortes. Deus só leva alguém para o vale porque ele pode provar que ele é forte. Ele pode provar através da vida daquela pessoa que ele é forte, sabe? Então, assim, o que eu vejo aqui, o cenário é ela se levanta e vai voltar para a terra dela. E ela diz: olha, vamos embora. Eu não tenho nada mais para oferecer para vocês. Nada mais. Eu já sou velha. E ainda que eu casasse, vocês iam ter que demorar para poder esperar o meu filho crescer para vocês casar. É muito sofrimento para vocês. Vão embora. Vocês não merecem estar do meu lado, porque eu sou uma pessoa amarga, eu tô triste, eu tô devastada. Só que as duas tiveram a mesma reação ao mesmo tempo. Olha para você ver. Tanto Orfa quanto Ruth, elas tiveram a mesma reação. A Bíblia fala que a primeira vez que Noemi manda elas embora, as duas pranteia e chora. E se agarra em Noemi. E diz: não, a gente não vai. Mas a segunda vez que Noemi se levanta e fala: olha, ainda que eu tivesse filho, dizendo as coisas ruins da aliança delas, mostrando a debilidade e a fraqueza dela, ela mostra ali: olha, eu não tenho nada para oferecer para vocês mais. Nada mais eu tenho. Volta para casa da mãe de vocês. Volta para os deuses de vocês. Ela mostra tudo aquilo que ela não tinha para oferecer. E mostra tudo aquilo que lá em Moab tinha para oferecer. Aí sabe o que é que acontece? Orfa beija ela e vai embora para casa dos seus pais e para os seus deuses. Só que Ruth, ela revela por que que ela estava com Noemi. Ela fala, a primeira coisa que ela fala: não me peça que eu te deixe.
Quando Ruth fala, não me peço que eu te deixe, Ruth afirma o propósito. Sabe por quê? Porque o propósito não está apenas quando você está na dor. O propósito de uma aliança não está apenas na dor, não está apenas na bonança. Quando, olha, quando tinha comida na casa de Noemi, quando o marido de Noemi estava vivo, quando o marido de Ruth estava vivo, ei, a verdadeira aliança não é a verdadeira, não é, ela não é fundada, ela não é firmada na bonança. Ela é firmada bonança. Ela consegue distinguir, ela consegue dizer assim, olha, eu vou ficar com ela no tempo difícil, não apenas no tempo de prantear, mas quando ela romper esse tempo difícil, eu também vou estar ali com ela, também vou permanecer ali com ela. Então, o juramento de Ruth foi um juramento de uma aliança de propósito, foi um juramento de alguém que realmente conheceu através de Noemi o Deus de aliança, o Deus que podia transformar aquela dor que Noemi estava sentindo, porque também Ruth estava sentindo dor. Não era apenas Noemi que estava sentindo dor. Poxa, Ruth também tinha perdido o marido dela. Por mais que Noemi tivesse perdido o marido e os dois filhos, Ruth também estava sentindo a dor. A perda do marido, né? A desilusão de não poder ter constituído uma família. A palavra não fala. A palavra não diz que Ruth teve filhos com os filhos de Noemi lá em Moab. Ela não diz isso. É tanto que no final do capítulo de Ruth, afirma que Deus devolveu a alegria para Noemi, fazendo ela a avó do filho de Ruth. Ou seja, ela não tinha filhos com o filho de Noemi. Ela não tinha. Qual que era a ligação, a não ser espiritual? Qual que era o compromisso, a não ser espiritual, que Ruth tinha com Noemi? Porque ela não tinha neto de Noemi para dizer assim, não, eu vou ficar porque eu tenho um neto seu. Eu tenho um neto da sua descendência. Ela não tinha uma aliança de sangue para provar para Noemi que ela ia permanecer naquele lugar. Verdade. Só o Senhor estava no meio daquela aliança, Jennifer. É verdade. Só o Senhor estava no meio daquela aliança. Então ela diz assim, olha, não me rogues que te deixa e que não venha te seguir. Não me rogues. Eu não vou te deixar porque tu tá no mau momento. Eu não vou te abandonar porque tu tá no teu pior momento. Eu não vou virar as costas para você porque você... Sabe por quê? Porque uma aliança de verdade, ela é firmada nos piores momentos. Já vi muitas pessoas virarem as costas para mim porque eu não estava vivendo um momento bom no meu ministério. Porque a minha igreja estava pequena, porque as pessoas estavam saindo da minha igreja, porque Deus estava fazendo uma limpa na minha igreja. As pessoas falavam assim, olha, eu não vou ficar aqui não. Alguma coisa errada tem com tu e com teu marido, eu vou me embora. Pessoas que comiam na minha mesa, pessoas que eu dizia que eu era amiga, que era amiga minha, que tinha aliança comigo, sabe? No momento de dificuldade no meu ministério, as pessoas vazaram, que não eram para estar, que não se importaram, foram-se embora, me deixaram. A primeira coisa que a network faz é isso. Eu não posso, ela não tem nada para me oferecer, então vão embora. Nossa. Orfa provou exatamente isso. Nossa, é muito forte. Eu ficarei contigo porque eu estava com você porque você me deu um esposo, porque você gerou o meu esposo, porque você era minha sogra. Mas agora você não tem uma cama para me dar. Você não tem um travesseiro para me repousar a minha cabeça. Você não tem comida para me dar. Você não tem um teto para me morar. Por que que eu vou ficar com você? Todo mundo passa por momentos difíceis. Todo mundo passa por momentos de dificuldades. Então a afirmação de Orfa foi exatamente o network. Nada mais para oferecer. O que você tinha para me oferecer, você já me ofereceu, que era o seu filho. E ele foi embora, ele morreu. Não existe mais. Sim. Aí vem Ruth e diz, não, aqui não. Olha, para onde tu for, eu vou. Para onde tu for, eu vou. E outra coisa, não é só por isso não, porque o teu Deus é o meu Deus. A aliança de propósito sempre vai ter Deus como elo. A aliança de propósito sempre vai ter Deus como centro de tudo. O que era que ligava Noemi a Ruth era Deus. Ela disse, o teu povo é o meu povo.
O teu Deus é o meu Deus. Nada vai. Olha o juramento que Noemi fez para Ruth. Deixa eu falar uma coisa para você. Aonde você morrer, eu vou morrer também. Ou seja, nada vai separar a nossa aliança, a não ser a morte. Meu Qual Deus. foi? Olha para você ter uma ideia. Jonatas morreu junto com Saul na batalha, né? Morreu ali. Jonatas morreu. No dia que Saul morreu, Jonatas morreu. Aí o que é que aconteceu? Passou-se os anos. A aliança que Jonatas tinha feito com Davi, de amizade, de fidelidade, perpetuou na vida de Mefibosete. Exatamente. Olha para você ter uma ideia do que é network do que é aliança de propósito. Davi podia ter esquecido. Davi podia ter nem se tocado dessa aliança. Tantos anos tinha se passado Sim. daquele juramento. Mas deixa eu te falar uma coisa. Quando a aliança é firmada no Senhor, oh, minha linda, vai, perpetua na tua geração. Ela vai ser usada de benevolência no teu pior momento da tua vida. Porque o que Ruth usou na vida de Noemi foi de benevolência no pior momento da vida dela. Ruth não pensou nela. Ruth não pensou nela, Jennifer. Ruth pensou em Noemi, porque se ela tivesse pensado nela, ela teria vazado para casa do pai dela. Para ela era mais confortável ter uma cama, para ela era mais confortável ter um lugar para dormir, para ela era mais confortável ter comida, ter prato na Comida. mesa pronto todos os dias. O network vai te oferecer alimento é apenas por um momento, meu amigo, mas não vai durar muito, não. O network vai, o prato que tu vai comer no network, na mesa que tu senta para fazer network, vai te alimentar apenas naquele momento, mas não vai perpetuar. Não vai perpetuar. Não vai. Não vai te alimentar para sempre, não. Foi isso que o Quiofa afirmou aqui: olha, o prato da nossa aliança serviu apenas para quando o meu marido era vivo. Se realmente ela tivesse uma aliança com a Noemi, ela tinha seguido juntamente com o Ruth para Belém. Então, assim, nós temos que definir exatamente esse tipo de aliança que nós temos. A aliança que só quer sugar da gente. Só quer sugar. Você liga para a pessoa não pode atender, mas quando ela liga para você, você tem que atender. Preste atenção nessas alianças. Verdade. Quando você procura a pessoa para desabafar, para falar do seu coração, a pessoa nunca tem tempo. Mas você sempre tem tempo para ela. Então, analise esse tipo de relacionamento que você está tendo. Que você seja um ouvido, que você seja também uma boca. Porque um dia você vai falar e outro dia a pessoa vai falar. Um dia você vai escutar. Tá. Não é verdade? Exato. Agora, uma aliança. Olha, foi tão interessante. É tão interessante a gente ver essas características nesse relacionamento de Ruth com Noemi. Porque Ruth disse: olha, fica aí que eu escutei falar que tem um campo ali que está sendo bom. Aí Ruth fala para Noemi: quando Ruth chega dando um relatório do campo, ela fala: olha, ele é parente do meu esposo. Ou seja, um dia ela escuta o conselho de Noemi, outro dia Noemi escuta o conselho dela, e assim elas vão prosseguindo. Um dia ela fala: vou colher, e Noemi dá a bênção. Outro dia Noemi chega e fala assim: olha, fica no pé desse homem, que Deus vai usar benevolência, e escuta o conselho. Gente, a aliança de propósito, ela não vai estar conselho para você falar não. Ela vai estar conselho para você crescer. A aliança de propósito não vai ter inveja do seu momento, não. Pelo contrário, vai te apoiar no teu momento. A aliança de propósito, ela não vai querer aquilo que tu tem, não. Pelo contrário, ela vai acrescentar junto com você aquilo que tu tens e também aquilo que Amém. ela tem, tu vais acrescentar na vida dela. É mútuo, sem interesse. Você faz pela pessoa, a pessoa faz por você, sem nenhum interesse. Eu não acredito numa aliança sem propósito, Jennifer. Se não tem propósito, é network. Sim. Qual que era o propósito da aliança de Ruth com Noemi? Qual que era o propósito? O Senhor não apenas suprir o momento que Noemi estava passando, mas gerar o rei de Israel. Olha para você ver que profundo. Agora me diga, qual que foi o fim de Orfa? Ninguém sabe qual foi o fim de Orfa. Por causa que ela quebrou ali. Poderia existir uma aliança entre elas, porque elas plantearam juntas a primeira vez. Mas a partir do momento que Noemi começou a dizer os benefícios que ela ia ter em quebrando a aliança, ela
Ela foi o quê? Eu vou é para propósito, não vou ficar pelo propósito. Porque network é isso. Network vai querer a proposta. Não o propósito. Não o propósito. Ah, olha, preste atenção. O network vai olhar para você sempre pela proposta. Nunca pelo propósito. Nunca. Olha para você ter uma ideia. Ela, quando ela começou a dizer aquilo que vinha contra... Ai, ela disse, minha amiga, eu vou vazar. Ela revelou que ela estava apenas pela proposta. Ela revelou. Orfa revelou que era a proposta que ligava ela de Noemi. Ela revelou. Mas Ruth não. Ruth revelou o propósito. O teu Deus é o meu Deus. O teu povo é o teu povo. Aonde tu for, eu vou também. Nós duas, a gente não mora junto. A gente se viu duas vezes na vida. Uma em Londres e uma no Brasil. Mas a gente se fala, a gente conversa, a gente ora, a gente conta os problemas uma para a outra, a gente batalha, a gente discute, discorda, se afirma. Tipo assim, nem tudo que você pensa às vezes é igual ao que eu penso, mas eu falo meu argumento, você me escuta, eu falo seu argumento, você me escuta, e a gente consegue seguir, porque a aliança é isso, é você respeitar as diferenças. Sim. E conseguir conviver com as diferenças e conseguir acreditar além das diferenças. Sim. Não é verdade? Porque nem toda vez você vai pensar igual a mim, nem toda vez eu vou pensar igual a você. Exatamente. Mas o que vai nos afirmar é o Deus que nos uniu. Exato. É o Deus que nos uniu, né? Então, assim, olha para você ter uma ideia, né? Você falou aí sobre trazer as pessoas para dentro da sua casa. Quando eu passei, eu já contei algumas vezes aqui, quando eu passei um momento difícil no ministério, que as pessoas começaram a sair da igreja, por causa que teve uma rebelião dentro da minha igreja. Então, as pessoas que eu menos esperava, elas saíram da minha mesa, Jennifer. Uhum. Não foram pessoas que eu falei assim, poxa, não tem nada a ver, não. Eram pessoas que eram da minha mesa, eram pessoas que doíam dentro de mim. Toda vez que diziam que, ah, tô saindo, Deus falou comigo, que era pra mim, o meu tempo aqui acabou e tudo mais. Eu falei assim, Senhor, por quê? Aí o Senhor falou assim, porque só no tempo da bonança é muito fácil todo mundo ficar. Muito fácil. E também, ó, eu vou falar uma coisa. Aí você, é muito fácil ficar na bonança, né? Sim. Mas também é muito difícil alguém ficar na sua vida, sabe como? Um exemplo. Quando você passa pelo vale, Jennifer. Você passou do vale. Sim. Aí você vai lá pro topo da montanha. E as pessoas que não são network permanecer no vale e se alegrar com tudo no topo da montanha. Meu Deus. Sabe o que aconteceu? Aconteceu que Ruth passou o vale com Noemi e se alegrou no topo da montanha. A palavra do Senhor diz que Noemi, a Ruth, quando gerou Boaz, quando ela casou com Boaz, que ela gerou. A Bíblia fala que Noemi voltou a ter alegria porque ela foi avó. Olha para você ver. Elas passaram pelo vale juntas, mas elas permaneceram. Elas construíram um relacionamento tão sólido que quando elas romperam, elas permaneceram juntas. Yes. Só que muitas pessoas ficam do teu lado assim, ah, bichinha, eu vou ficar com ela porque eu tô com pena dela. Não queira ninguém do teu lado que esteja com pena do seu momento. Queira alguém meu que Deus. Vai acrescentar. Ah, eu vou permanecer do lado dela porque eu tô com pena dela. Coitada, se eu deixar ela agora, o que é que vai ser dela? Deixa ela romper esse processo que depois eu falo... Não é aliança. Ninguém... A aliança não permanece por pena. Ruth não permaneceu por Noemi, não foi por pena, não. Foi porque ela sabia também que se ela voltasse para Moab, os deuses iam ser diferentes. O propósito, a proposta de lá do outro lado era totalmente diferente do que a proposta que Noemi ensinou para ela. A proposta que vinha lá do outro lado acabava com aquilo que Noemi construiu junto com ela, dentro da casa dela, enquanto elas conviviam. Ah, os ensinamentos, aquilo que ela conheceu de verdade. É. Então, deixa eu te falar uma coisa. Se alguém fica com você no teu pior momento por pena, então desfaça essa aliança agora. Ninguém pode ficar preso a você por causa apenas da dor.
Porque um dia você vai vencer a dor e você vai estar no monte. E tem pessoas que vão querer, que vão dizer assim, ah, ela está bem agora, não se alegrar com você. Isso é apenas... É muito fácil chorar no luto. Eu quero ver você se alegrar e chorar quando a pessoa passa no luto e conquista. É. Isso eu quero provar a aliança. A pessoa se alegrar com o que a outra conquistou. Conseguir ter gosto com o que a pessoa conquistou. Se ajuntar, agregar para essa conquista acontecer. Elas duas eram desse jeito, Jennifer. Elas passaram pela dor juntas, mas elas se alegraram juntas também. Sim. Eu já estou encerrando aqui. E eu quero dizer para você que está aí me escutando. Você que tenha muitas amizades. Você que... Não só tem muitas amizades, mas você que é uma... Que é uma influência... Que é uma pessoa que tem uma influência. Sim. Tome cuidado. Tome cuidado. Tome cuidado com quem você coloca na sua casa. Tome cuidado com quem você diz que tem aliança. Tome cuidado com as pessoas que estão com você por causa de pena. Tome cuidado. Ah, fulana, dá uma dozinha dela. Meu amigo, manda vazar. Manda vazar. É a melhor coisa que você faz na sua vida. É você mandar vazar quem tá com você por pena. É verdade. Sabe que eu acho também? Noemi era uma mulher sábia. Ela é... Por mais que o momento dela no capítulo 1 foi um momento difícil, de dor, que ela fala, ó... Não... Como é que fala? Não... Vão embora, né? Aliás... Não me chame Noemi, me chame de Mara. Ela expressou um momento difícil que ela estava passando. Mas ela também quis provar se aquelas duas mulheres eram mulheres de aliança ou mulheres de proposta. Sim. Porque elas... Jennifer, pensa comigo. Se a palavra diz que elas se levantaram, por que que Noemi manda elas ir embora? Sim. Noemi queria provar exatamente por que elas iam permanecer com ela. Se olha para você ter uma ideia. Se a influência que Noemi teve de fazer Ruth declarar. Olha, pensa comigo, isso é uma revelação divina que eu tive agora. A influência de Noemi foi ao ponto de Ruth dizer assim: aonde tu fores, eu vou. Olha, nada vai nos separar, só a morte. Aonde tu morrer, eu também vou morrer ali. O teu Deus é o meu Deus. O teu povo é o teu povo. O teu povo é o meu povo. Ei, Ruth não sabia quem que era verdadeiramente o povo de Israel, porque ela morava em Moab. Sim. Em outra terra. Ela só veio conhecer o povo de Israel quando ela pisou em Belém. Sim. Só que por Noemi ter um caráter... Só que por Noemi ter uma característica forte, ela disse, eu preciso permanecer ao lado desta mulher que me fez conhecer um Deus diferente. Sim. E me apresentou uma aliança diferente. Aleluia. E a Noemi estava passando pela dor, mas ela não queria que ninguém tivesse pena dela. Ela disse, não. Se vocês ficarem comigo, eu acredito no espírito dela. Sim. Ela dizia, se essas mulheres ficarem comigo, elas vão ficar porque elas querem uma aliança. Aleluia. Porque nós estamos ligadas. Porque o que nós passamos dentro da nossa casa na época da abundância, quando eu falava do Deus de Israel, elas vão lembrar agora desse Deus de Israel. Essa aliança foi tão forte. Foi uma prova que se verdadeiramente elas tinham conhecido o Deus de Israel numa terra pagã. Olha para você ter uma ideia. Num lugar totalmente desfavorável, espiritualmente desfavorável. Você tem a noção de que Noemi apresentou o Deus de Israel, a Ruth e a Orfa, em uma terra desfavorável? Mas eu acredito que mesmo Noemi, em uma terra desfavorável, pelos costumes dela, pelo aquilo que ela fazia, pelo aquilo que ela demonstrava dentro da casa dela, Ruth viu que ela era uma mulher sólida. Meu Deus do céu. Isso é muito forte. Esteja ao lado de alianças sólidas. Mulheres que vão construir na tua vida.
Aleluia. Mulheres que vão acrescentar na tua vida. Olha, se Noemi não fosse um exemplo para Ruth, Ruth tinha largado ela. Ruth tinha dito, não, essa mulher é apenas vento. Mas as palavras de Noemi, pelo momento da dor, não convenceram Ruth de dizer que ela era aquilo ali, não. Ela não é apenas dor, não. Eu me lembro que quando eu estava lá em Moab, ela falava de um Deus vivo. É sobre esse Deus vivo que vai... Gente, o fato de Ruth permanecer ao lado de Noemi trouxe para Noemi de volta uma nova esperança. Alianças verdadeiras sempre vão trazer uma nova esperança no teu pior momento. Glória a Deus! Elas sempre vão ter... Elas sempre... Não é apenas... Ruth não falou muito, mas o gesto de Ruth com Noemi trouxe a esperança que vai dar certo. Una-se a pessoas que tragam essa esperança para você. Meu que existe Deus. Um propósito além da dor. Una-se a pessoas Aleluia. Que vão olhar para você e vão dizer assim, olha, a dor vai passar e nós vamos permanecer juntas. Permanecer juntas. Construa relacionamentos sólidos em Deus, porque a base seja Deus. Não existia fofoca entre Ruth e Noemi. Existia aliança. Não existia simples, não existia falsidade entre elas duas. Eram transparentes uma com a outra. Network tem falsidade. Você vive aqui com o outro e fala lá para o outro lá. Nossa, fulano, não sei o que, não sei o que. Mas tu sabe, né? Eu tô com ele porque fulano vai me levar não sei aonde, porque fulano fez isso aqui, porque fulano vai abrir uma porta aqui, porque fulano vai fazer isso aqui para mim. Não. Olha, Deus está querendo. Deus nunca fez network. Jesus nunca fez network. Pelo contrário, ele chamou 12 pessoas quebradas. 12 discípulos quebrados. Quebrado. Para construir aliança. Jesus deixou a multidão por causa de 12, Jennifer. Jesus mostrou aqui na terra que network não presta. Ele entrou na casa dos fariseus e pegou a mulher que queria uma aliança com ele. Ele aceitou a adoração de uma mulher pecadora e não aceitou palavras bonitas dos fariseus. Aleluia. Deixa eu te falar uma coisa. Jesus mostrou isso aqui na terra. Ele se preocupou com 12 e deixou a multidão de lado. Sabe por quê? Porque na multidão tinha o network. Na multidão tinha, sabe o quê? Pessoas só queriam os bens de Jesus. Só queriam os benefícios de Jesus. Não queria Jesus de verdade. Ei, isso é tão claro. Esses dias atrás eu estava pregando sobre Zaqueu numa live. E deixa eu falar uma coisa pra você. É tão forte isso. Sabe por quê? Porque estava todo mundo julgando Zaqueu. Só que a partir do momento que Jesus entra na casa de Zaqueu, Zaqueu se sente tão constrangido que a partir do momento que ele diz que vai devolver os bens dele ao pobre, e se aquelas pessoas ficarem indignadas, ele vai devolver 4 vezes mais, ele entendeu o poder da aliança de Jesus dentro da casa dele. Uau! Jesus entrou na casa de Zaqueu para fazer uma aliança com ele. Glória a Deus. A aliança sempre vai te levar ao propósito, Jennifer. Não é apenas de propósito. Ela vai te levar ao propósito. A aliança de Ruth e Noemi levou Ruth para a genealogia de Jesus. Entenda. Alianças de verdade, elas não vão te levar para o momento, elas vão te levar para o propósito, para aquilo que é eterno, para aquilo que é vida. Aleluia. Porque o propósito é vida na tua vida. O que é que aconteceu? Deus fez uma moabita, oh aleluia, sem ser avó do rei Davi, um dos maiores homens da história, um homem segundo o coração de Deus. Por quê? Porque o homem já cresceu sabendo que a avó dele foi alguém que saiu de Moab. Olha para você ver que profundo. E usou de benevolência na vida de uma viúva. A palavra diz que a reputação de Ruth correu por toda uma cidade. Uma mulher da aliança tem reputação. Tem reputação, tem história. Quando Boaz foi usar de benevolência com Ruth, ele disse, olha, toda a cidade fala de ti. Olha pra tu ver. Agora, cadê? Aqui ficou no meio do caminho. Esqueça, o network tem que ficar no meio do teu caminho hoje. O network da vida de Noemi ficou no meio do caminho. Ficou órfã, voltou para trás, mas Ruth prosseguiu para o propósito. A aliança, preste atenção, a aliança sempre vai te levar ao propósito.
para de querer fazer ponte com as pessoas. Eu tenho uma amiga querida. Ela é uma pessoa muito famosa na internet. E ela entrou no carro comigo esses dias. E Jennifer, eu fui muito impactada. Ela veio a convite de uma igreja aqui, em um lugar. E ela não pôde ministrar na minha igreja. Ela é minha amiga. Ela não pôde ministrar na minha igreja. E aí, o que é que aconteceu? Ela disse, eu vou ficar em Boston. Ela pagou do bolso dela só para ver as alianças que ela tinha e o tempo de mesa. Só por isso, eu disse... E sabe o que, é que ela entrou no carro e falou comigo? A primeira coisa que ela falou comigo, Cris, eu odeio essa palavra network. O network não tem mesa, porque a mesa, ela revela. Ela revela fraqueza. Ela revela... Rapaz, você vai conhecer a aliança, você vai conhecer a fraqueza do outro e você vai permanecer ao lado do outro. Ruth conheceu a fraqueza de Noemi. Quando disse, não me chame Noemi, me chame amarga, porque Deus... Ela conheceu o momento de fraqueza de Noemi, mas ela permaneceu ao lado dela. Sim. Porque a aliança é isso, é você conhecer a fraqueza da pessoa, mas permanecer ao lado da pessoa. Permanecer. Só que o network não vai estar isso. O network vai estar um café, vai estar um pão de queijo, vai te dar um panfleto em um lugar, vai abrir uma porta para ti, mas depois vai sumir, não vai poder te levantar na tua fraqueza. E esse negócio de deixa eu falar rapidinho, tá? Fala. Tô me segurando aqui já. Não, fala. Que isso é tão sério, isso, essa questão de aliança, que ao invés da gente estar fortalecendo uns aos outros, desejando ver que o outro cresça, porque a gente faz parte de um mesmo corpo, em que Cristo é o cabeça, não. A gente gera mais divisão com essa questão de networking. E sabe o que dói no meu coração? É que eu sei que isso é um costume em lugares fora do Brasil. E acontece, eu acredito, aqui no Brasil. Mas você traz uma pessoa de fora, imagina, igreja nos Estados Unidos, você traz uma pessoa de fora e você proíbe essa pessoa de ministrar em outra igreja. Gente, isso pra mim, eu falo, meu Deus, que reino e que evangelho é esse? Que você tá porque você tá trazendo uma pessoa, você não pode permitir que ela pregue em outra igreja. Que desunião é essa? Gente, isso é muito sério. Eu não consigo sabe quem tem essa visão? É isso como algo natural. A gente é um povo que é para se unir. Tem uma igreja menor, tem uma igreja que não vai ter, mas vai conseguir trazer, essa pessoa vai conseguir ficar uns dias a mais, essa pessoa vai ser abençoada também em outro ministério. Por que não somar forças? Mas não, em vez do povo de Deus se unir, eles estão se devorando, um querendo destruir o outro. Verdade. Verdade. Sabe? E não é para esse evangelho que Deus nos chama. Não é para esse mesmo evangelho, não é para essa verdade. Então não a gente mesmo precisa viver um tempo de filtro. A gente precisa ter critérios. A gente precisa entender como Deus ele quer que eu aja. Não é como todo mundo age. Não é porque tá todo mundo fazendo assim, porque todas as igrejas estão usando esse padrão, que eu vou usar esse padrão, não. Eu quero saber qual é o padrão bíblico para eu conduzir a minha vida. Qual é o padrão bíblico para eu conduzir minhas alianças? Qual é o padrão bíblico para eu promover as alianças que Deus quer que eu promova? Porque quando você anda em aliança, você... Porque eu nunca tinha reparado isso que você falou, Cris. Que ela foi muito sábia e insistir que elas ficassem. Porque ela sabe que para o momento de dor, para onde elas estariam levando, elas não estariam levando elas para um banquete. Elas não estariam levando elas para uma festa. Elas não estariam levando elas para um lugar favorável, não. Mas um lugar onde ela teve crise de identidade, onde todo mundo olhou para ela e falou, cadê seu marido, cadê seus filhos? Para um lugar de dor. E para lugar de dor, você não leva pessoas que não têm aliança. Porque pessoas que não têm aliança, elas não vão suportar a tua dor. E não elas vão entender. Elas não vão suportar a tua humanidade. Elas não vão suportar que você é gente. Elas querem sempre que você seja espiritual. Sendo que você não acorda falando em línguas. Você não dorme falando em línguas. Você não acorda profetizando. Você é gente. Você tem crises. Você é pessoa. E isso que Deus ele quer. Gente que ame você por aquilo que você é. E não por aquilo que você apenas frutifica. Agora foi. Falei. Não, deixa eu te falar uma coisa. Isso é muito sério.
O network é isso aí que você falou. Ele vai querer só para ele. Sim. Tô trazendo fulano aqui. Quero, tem aliança. Aliança não, é network. Tudo que é bom é para ser compartilhado. Claro. Tudo que é bom é para ser compartilhado. E principalmente quando vem do reino de Deus. Ó, vou te falar uma coisa nessa manhã. Eu passei por uns momentos que eu... Nesse mesmo momento, eu passei por dias que a gente não queria falar com ninguém. Dias que a gente não queria conversar com ninguém. A gente queria ficar apenas com Deus, falando com Deus, sendo trabalhada por Deus. E teve pessoas que não entenderam esse meu momento. Não entenderam. Ah, porque eu fui aí, não me falou comigo e não sei o quê. Blá, blá, blá. Você está passando por um momento tão difícil. Eu não queria falar com ninguém. Eu não queria me abrir para ninguém. Eu estava passando um dia difícil, um dia de luta. Então, se a pessoa entende o teu silêncio também, ela é uma pessoa de aliança, porque muitas vezes você não vai querer falar nada. É. E a pessoa vai dizer, nossa, fulana tá toda assim comigo, tá toda diferente. Entenda o momento da outra. A outra, às vezes, não quer falar, tá querendo sumir, tá querendo ficar quieta, querendo ficar ela e Deus simplesmente no secreto. Então, a aliança vai respeitar o teu secreto. Ela não vai querer invadir a tua privacidade sem que você abra aquela porta para que ela possa falar contigo. A aliança não invade a privacidade de ninguém. A aliança respeita a privacidade das pessoas. Ela respeita. Ela respeita o momento da pessoa. Então, muitas pessoas que são network ou que apenas diz que é amigo, não respeita o momento que é invadir a privacidade. E aí, não, não, não. Tanto ela vai respeitar a tua dor, como ela vai respeitar como ela vai respeitar a tua privacidade. Ela vai entender que agora você não pode atender ela, sabe? Ela vai entender que... Mas não é sumir não, tá? Não é sumir não. Porque tem gente que some e fala, ah, tô busy, tava busy, como fala aqui. Ah, tava busy. Não, olha, eu tava passando... Seja assim, quando você tem uma aliança com alguém, você vai se dizer, olha, eu tava passando um momento difícil, desculpa não ter atendido. Você vai querer dar essa sensação pra pessoa, a pessoa vai te procurar e dizer, você tá bem? Não, não tô bem, tô querendo ficar sozinha. Você vai ter também essa liberdade de falar com a pessoa que você não tá bem, que você tá querendo ficar sozinha, que você não tá vivendo um bom momento, que você tá buscando de Deus o refúgio, a fortaleza. Mas tem pessoas que não, elas maquinam, elas simplesmente falam assim, ah, tô querendo ficar sozinha e deve ser. Entendeu? Então, assim, deixa eu falar uma coisa pra você. O network nunca vai querer você na mesa. Tá? Olha pra você ter uma ideia. Qual foi a primeira palavra que Davi falou com Mefibosete? Você vai comer à minha mesa todos os dias. A aliança trouxe Mefibosete de volta para a mesa. Uau! Coisa linda! A importância... Sabe por quê? Porque na mesa, Mefibosete não era um aleijado. Mefibosete era a aliança de Jonatas e Davi. Oh, aleluias! Glória a Deus! Sabe o que é que aconteceu? Quando... Olha pra você, você é tão profundo. Quando o Ruth volta dos campos com a colheita, ela vai lá e dá pra Noemi, as duas lá, faz o cozido lá e come. Olha pra você ter uma ideia. Ela vai colher aquilo que é alimento pra mesa das duas. Meu Deus. Quando o Ruth... Isso é uma revelação profunda que o Senhor me deu agora. Quando o Ruth foi buscar o alimento, ela tava trazendo a alegria de volta pra mesa delas. Meu Deus. A aliança sempre vai te trazer pra mesa. Sempre. Sempre pro cafezinho. Pras lágrimas. Sabe? Pra confissão do teu coração. Pras suas fraquezas. Mas também pras tuas vitórias. É. Sabe? Quando o Davi falou assim, cara, eu preciso usar de benevolência com alguém da casa de Saul por amor a Jonatas. Que eu fiz uma aliança com ele. Rapaz, a primeira palavra foi... Olha de onde vinha essa valorização da aliança. De onde é que vinha a valorização da aliança de Davi? Da geração de Ruth. Observe. Quem que era Ruth na vida de Davi? A bisavó de Davi. Observe. Sim. Pessoas puras de orar. Deixa eu falar uma coisa. Aquilo que tu gera hoje no teu espírito, através das alianças que vão te levar ao propósito, elas vão permanecer mesmo que você não esteja aqui na terra para viver isso. Mesmo que Ruth não estava na terra para ver Davi subir no trono,
e usar de benevolência como Mefibosete aquilo que ela plantou no passado, as sementes boas que ela plantou no passado. Ela foi seguindo de geração em geração para aqueles que tinham coração no Senhor, assim como Ruth tinha um coração no Senhor. Davi também tinha um coração dele enraizado no Senhor. E a primeira coisa que ele fez, ele falou assim: olha, chama lá o rejeitado, aquele aleijado que está lá em Lodebar. Quando ele chegar aqui, porque sabe por quê? Porque um dia Davi também foi rejeitado da mesa. Da Não. mesa da própria família dele. Ai, Deus! Davi foi rejeitado do network porque Davi não tinha cheiro de rei, Davi não tinha vestes reais, Davi não tinha vestes de batalha, de lutas. Nem aparência. Mas deixa eu te falar uma coisa. Davi não foi apenas consagrado quando ele sentou na mesa, mas a partir do momento que passou todos os filhos de Jessé sobre os olhos de Samuel, ele disse assim: ó, não tem mais alguém? Ele disse: tem um menino que tá lá no campo. O menino que tinha sido rejeitado da mesa. Quantos banquetes Davi foi rejeitado? Por quantos banquetes Davi foi rejeitado? Porque se não lembrar de chamar Davi no dia que o profeta estava, imagina das outras vezes. A visita do profeta era uma visita de propósito. Era uma visita especial. Então, se não chamar no dia da visita especial, tu acha que ia chamar quando tinha um banquete, quando tinha um almoço lá? Você acha que ia chamar o menino? Claro que não. Então, a pessoa que é rejeitada da mesa, ela vai entender a importância de trazer os rejeitados para a mesa de volta. Meu Deus! Ela vai ter no espírito dela Jesus. A importância de não ter network, mas de ter verdadeiramente aliança. Isso. Ela disse: pô, eu acredito, Davi, cara, aquilo que fizeram comigo, quando Samuel pisou lá na casa do meu pai, eu não vou deixar que façam com Mefibosete. Traz ele para a mesa. Traz o aleijado para a mesa, porque na mesa ele não é aleijado. Ele é príncipe. Na mesa ele vai comer aquilo que eu como. Agora eu estou gozando do reinado de Israel. Um dia o pai dele esteve nesse lugar e eu não vou esquecer do pai dele. Traz ele para a mesa de volta. Enquanto eu tiver vida, tu vai sentar na minha mesa e eu vou restituir tudo aquilo que era do teu pai. Ei, a aliança nunca vai usurpar de você. A aliança nunca vai querer pegar as coisas de você. Pelo contrário, ela vai querer devolver aquilo que é teu. Ela vai querer dar ainda mais aquilo que você nem mesmo tinha. Mefibosete não tinha nada. Davi restituiu aquilo que era por herança dele. Mas olha, mas Davi era rei. Ele não tinha essa necessidade de restituir. Ele não tinha. Mas a aliança faz as verdadeiras necessidades serem ativadas. Eu Meu vou acabar Deus. por aqui, que eu tenho que ir me embora. Deixar a minha outra menina na escola. Mas eu quero falar para você nessa manhã. Para a gente agradecer, mas fala. Eu quero falar uma coisa para você nessa manhã. A gente precisa tomar um posicionamento. De verdade. Tomar um posicionamento e passar à vista aquilo que muitas vezes não está sendo frutífero na nossa vida. Por mais que te traga benefícios hoje, você precisa entender o que verdadeiramente vai te levar a um propósito e não a um momento. Uau. O tema da live é aliança com propósito, né? Eu vou Isso. te falar. Toda aliança com propósito vai te levar ao propósito. O propósito, agora eu falo para você, o propósito do Senhor para a vida de Ruth era fazer ela da fazer trazer aquela mulher para a genealogia de Jesus. É tão interessante o último prefácio. No prefácio do último capítulo de Ruth, no capítulo 4, o prefácio do final da vida de Ruth, sabe como é que fala? Fala assim: Ruth, Boaz e Davi. Uau. Se você abrir sua Bíblia aí, se for uma Bíblia de estudo, o prefácio é esse aqui, ó. Ruth, Boaz e Davi. Você consegue enxergar? Tô vendo Ruth, Boaz, Davi. O fim da vida de Ruth lembrou o propósito a qual ela foi gerada.
Isso é muito lindo. Coisa linda. Tudo por causa de uma aliança. Tudo por causa que ela não largou a mão de uma aliança. Se ela não tivesse permanecido em Belém, ela não tinha gerado. É tão interessante que a aliança de propósito, ela faz você gerar. Uau! Ruth não gerou em Moab. Ruth gerou em Belém. Noemi não foi avó em Moab. Noemi foi avó em Belém. Olha, para você ter uma ideia, isso é muito forte. Então vamos orar ao Senhor, para que o Senhor possa quebrar essas networks do nosso meio, para que o Senhor possa restaurar alianças. Alianças por interesses, né? Alianças de... Isso. E se você um dia teve aliança com alguém e essa aliança foi quebrada por desavenças, por coisas que não deviam acontecer, que acontecem com seres humanos, que o Senhor possa restaurar essa aliança. Sabe que eu tive uma reunião há quase 15 dias atrás com minhas duas líderes aqui em casa das mulheres. E nós restauramos a nossa aliança. Nós caminhamos juntas há 5 anos. Seis anos. Elas seguraram a minha mão nos piores momentos da minha vida. Só que com o passar do tempo, a gente pensa de um jeito, a outra pensa de outro. E pode haver pensamentos diferentes. Você pode magoar outra pessoa sem intenção, né? Eu quero falar sobre isso aqui agora, né? Você, às vezes, pode magoar a pessoa sem intenção, a pessoa te magoar sem intenção. Sim. E se você não, na aliança, se você não expor aquela mágoa para fora, aquela mágoa vai acabar o que acontecendo, o quê? Quebrando aquela aliança. O rancor vai quebrar aquela aliança. Então, esses dias atrás, eu tive uma reunião aqui em casa com as minhas líderes e a gente refez a nossa aliança, a gente confirmou a nossa aliança, porque é necessário isso, é necessário você refazer as alianças que um dia o Senhor confirmou ela. Porque o Senhor falou que, olha, fulana, você tem uma aliança com fulana. E porque fulana te chateou, porque você chateou com fulana, você deixou aquela aliança quebrar. Sabe que tem propósitos que só vão acontecer quando você firmar essa aliança? Sim. Então, assim, eu quero orar por você que está aí. Eu quero que a Jennifer ore. Amém. Amém. Vamos... Nós temos uma aliança. Temos. E a gente é muito parecida. E por mais que às vezes a gente pensa diferente, mas a gente é muito... A nossa diferença nos une, e aquilo que é igual também nos une, não é verdade? Verdade. Ontem eu falei uma coisa, você falou assim, não, amiga, isso aqui. Eu falei assim, é. Você lembra que a gente tava conversando? Não. Aí você falou assim, eu falei assim, ó, vamos falar com fulana. Aí eu falei assim, ó, amiga, você cuidado. Ah, tá, lembrei. Então, assim... Eu até então tava pensando de um jeito. Justiceira. Justiceira. Uhum. E aí você vem e fala, não é assim não. Então a aliança, ela também é apta a te ouvir. Te ouvir. E mudar o teu pensamento e abrir os teus olhos. É sobre isso. Não é manipulação. Sim. É orientação. Quem tem network manipula. Manipula. Nossa. A vontade do outro. Outro assunto aí que vai poder render a manhã inteira. A manipulação entra no network. Oi, Jezabel. Exatamente. Jezabel. Que acabe a aliança errada, completamente errada. Entendeu? Então, assim, a manipulação, ela destrói o propósito do outro. É. Gente, eu assisti, abrindo parênteses, né? Essa live já saiu do padrão normal. Já tinha acabado 9 horas. É, eu assisti a live da Ana Paula Valadão, podcast, e ela abre muitas coisas da vida dela e ela fala que ela sofreu muito com pessoas que tinham o espírito de Jezabel, que queriam manipular, que queriam, tanto pessoas que hoje não andam mais com ela, mas que ela falou que hoje ela saberia discernir mais esse espírito de Jezabel, né, de manipulação, de querer que as pessoas façam o que você quer. Então, e como ela era muito nova, né? Então, ela sofreu muito com isso. Então, isso é muito sério. Gente que quer trabalhar com essa manipulação com você. Você tem que fazer aquilo que elas querem. Se você não fizer, você não presta. Mulher, eu tenho que ir, pelo amor de Deus. Já tenho que deixar minha menina na escola. Vamos eu tenho dois minutos, Jennifer. Eu tenho 2 minutos. Tá.
Amado Deus, aqui estamos, Pai, em Tua presença. Te louvamos, Senhor, porque a Tua presença ela é real nessa live. Obrigada porque a Tua palavra ela é tão viva, tão presente, tão atual. Obrigada porque ela atende realmente às necessidades do tempo presente. Em um tempo onde vivemos um relacionamentos tão voláteis, tão interesseiros, tão superficiais, o Senhor nos convida para relacionamentos de profundidade. Obrigada, Pai, porque a Tua palavra hoje alinha o nosso coração ao Teu propósito. Alinha. Senhor, embora que as pessoas não tenham conosco uma aliança de verdade, uma aliança que não passa de interesse, que nós possamos ter com essas pessoas um coração diferente, um coração verdadeiro, que nós não venhamos ser frutos daquilo que fazem conosco, mas que nós venhamos ser frutos daquilo que a Tua palavra nos ensina. Senhor, nos conduza, Pai, a um caminho mais profundo em Ti. Nos conduza a um caminho mais alto em Tua presença. Obrigada pela vida da pastora Cris, abençoa a vida dela. Seja conosco e com cada mulher que está aqui nessa live, que elas venham viver um dia abençoado em Tua presença. Aleluia. Cada uma de nós, em nome de Jesus. Amém. Um beijo. Amém. Um beijo. Foto. Vamos fazer, gente, uma foto rápida. Vamos. E aí vocês anotem, escrevam a frase que Deus mais falou com você e compartilha com a gente. Eu tô me seguindo o máximo com esses cílios. Aê! Foi. Um beijo! Beijo! Cheiro!